Beleza, Wolf aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom pessoal, hoje estamos aqui novamente na série de Pokémon Safari. E bom galerinha, faz um diazinho que eu não trago Pokémon Safari pra vocês, porque eu já tinha os vídeos de ontem gravados, então eu resolvi não trazer, né? E bom, no último episódio de Pokémon Safari a gente conseguiu a insígnia do Rezende, né? Sim, a insígnia dele é nossa, é meio que por W.O., por desistência da série aí, né? Então eu fui lá e peguei. Então, velho, já temos duas insígnias, acho que o caso tem três, se eu não me engano. E, velho, eu vou ir atrás do caso, provavelmente vai pegar uma insígnia no próximo episódio, beleza? Bom, o que eu fiz esse tempo fora? Eu fiz algumas Lug Pixelmon que eu tinha escondido. Sim, galera, tem muita coisa aqui nesse mapa que está escondido e vocês nem sabem, velho. Ó, eu tô com dois packs de Lug Pixelmon aqui, velho. Dois packs, sim, velho. Então, vamos abrir lá. Eu peguei, na verdade, eu peguei um pack daqui, eu peguei lá no spawn, que tinha num baúzinho ainda escondido lá. Então, vamos abrir, galera. Bom, se você gosta de pedir Pokémon Safari, galera, e quer mais, por favor, não esquece de avaliar o vídeo aí com o seu like, que é muito importante, beleza? Então, vamos lá. Mano, podia sair, sei lá, meu Deus do céu. Fox Plant. Beleza, matou. Mano, podia sair, sei lá, mano, qualquer coisa aí de dentro, mano, um Dialga, um Lugia que eu já tenho. Podia sair sei lá, velho, podia sair um Arceus aí de dentro, podia sair, mano, qualquer coisa, mano, qualquer Pokémon lendário novo, né, mano, imagina que legal, velho, um lendário novo, assim, um Braviário, legal, hein, velho, só Strike, tchau. Tchau, beleza. Nesse a gente vai treinando nossos Pokémons também, né, velho. A gente vai... Nossa, que chuva chata, velho. Pokédonfall, meu Deus do céu, que coisa chata. Vamos ver se sai algum Pokémon bacana pra gente. Oh, um Celebi. Oi, Celebi. Tudo bem com você, Celebi? Oi, Celebi. Tudo bem com você, Celebi? Você vai recuperar a vida, Celebi, seu filho da mãe. Aqui você não vai recuperar a vida de ninguém não, Celebi. Esse Pokémon aqui é ruim. Um balãozinho. Um Raidon. Opa, Master Ball, que bonitinho. Master Ball, que legal, beleza, vamos ver. Maçã é bom, beleza. Podia vir um monte de Harkind, né, velho. Nossa, não ligaria não, velho. Sablane. O Luiz, beleza. Ah, mano, vem um lendáriozão. Nossa, que Pokémon da hora, velho. Sai de perto, não quero batalha agora não. Mano, eu queria tanto que no Pixelmon, velho, tivesse aqueles pokémons que eu falei pra vocês, galera, tipo... Latios, Latias, tá ligado? Esses pokémons assim, velho. Nossa, ia ser muito legal, velho. Nossa, sério. Eu gosto pra caramba do Latios e da Latias, sério, mano. Eu gosto pra caramba deles, porque eu tinha eles no deck de Pokémon, sabe, galera? Eu tinha eles, então, mano, eu achava muito bacana, velho. Ó, Duskball é bom também. Marrow, o Venomio, eu não quero. Sai fora. Nossa, um monte de TM, velho. Vamos ver esses TMs que veio. Dive, Fly, Rock Limb. Vamos pegar aqui, mano. Vamos ver. Rock Smash. O que, que veio aqui? Waterfall. Strange, beleza, que é um HM, não é TM. HM Surf, beleza, veio Surf também de novo. Então a gente tem dois Surfs. Cut, é tudo HM? É tudo HM, nossa. HM, pra quem não sabe, galera, é de colocar, tá ligado? Tipo, você pode colocar quantas vezes você quiser no seu Pokémon, velho. Caraca, que da hora, velho. Boa, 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 foi boa pra caramba, velho. Na verdade, eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar todos os meus HMs aqui dentro, aqui, ó. Depois eu vou testar um por um, velho. Depois eu vou testar um por um, ver se eles são da hora, tá ligado? Ver... Mano, esse Pokémon ali é bom, se eu acho, se duvidar, ele é bom, mano. Dark Pulse é bom, é um ataque da hora. Monferno, velho. Sai, Monferno. Sai da minha vida, vai. Sai da minha vida. Opa, umas Pokébolas diferentes. Um Gengar, mano.
aqui, vamos ver. Vai, mano, vai, sai uma látis, um látis daí, vai, nunca te pedi nada, vai. Nunca te pedi nada, Litquake, beleza. Bom, Nine Tails. Alakazam. Mano, eu vou pegar esse Alakazam, velho. Vou pegar ele, mano, quero ver depois o que eu posso fazer com esse Alakazam, mano. Eu achei um Pokémon super da hora, Alakazam, sem mancada. Ah, batata, mano. Vindo cheio de Harry Candy, né? Opa, maçã dourada, muito bom. Muito bom. Magmar. Oh, meu! Sai. Oi, meu. Tudo bem com você? Vem cá, meu. Quero te matar. Oi, meu. Tchau, meu. Tchau, meu. O que ele dropa? Meu? Enderpeel. Ah, pode crer. Ah, é TNT. Ah, vai explodir o baú. Putz. Ah, eu não... Cadê meus HM? Todos os HMs que eu peguei explodiu. Ah, eu sou um otário mesmo, né, mano? Eu sou um otário de deixar ele perto também, né, velho? Eu sou um completo de um idiota, né, mano? Ó, diamante, um Psyduck, esse Viper, um Golem, um diamante, isso, e chuva, né? E chuva pra caramba, vai. Vamos abrir mais um pack aqui, vamos ver, ó. Level Ball, um TMzinho aqui, vamos ver o que que é. Sludge Wave. Nossa, Pokémon mó legal, né, Vessudo? Ele é mó legal, mano. Olha que legal que ele é. Nossa, parece, sei lá, mano, eu tinha visto ele no desenho já. O que me desafiou? Um Electabuzz. Ah, mano. Um T-Pig, mano, tá de sacanagem com a minha cara, né, mano? Tá de sacanagem com a minha cara, né, mano? Meu pai amado, um T-Pig. Meu Deus. Opa, mais um TM. TM é bom a gente pegar bastante, velho. Three Attack, deve ser um ataque triplo. Opa, diamante. Diamante, bora pegar esses diamantes. Diamante, diamante. É bom, não veio nada nesse. Snubble. Um Golurk, que é... esse Golurk é bom, hein, mano. Esse Golurk me lembra um lendário, sei lá, cara, velho. O jeitão dele, tá ligado? O jeitão bruto dele. Me lembra um lendário, sem mancada mesmo, mano. Nossa. Mas sério, o lendário que eu mais... Esse Skarmory também, mano. Esse Skarmory me lembra o Latias e a Latias, sabia, velho? Sabia? Me lembra muito Latias e Alatias. Ó, o Magby. Que bonitinho. Que vai. Calça. Que. Scizor. Será que eu tento pegar ele com Pokébola? Vamos ver se eu pego ele com uma Dusk Ball, vai. Depois eu posso treiná-lo, mano. Deixar ele bom, aí, o Scizor. A Scizor, mano. Sem. Ah, danada não. Vai. Vai com Pokéball mesmo, vai. Mas tem um monte também, né? Tá tendo várias. Não dá nada pra nós não, vai. Pokébolas. Sai, Zanguzzi. Chato do caramba. Sai, beleza. Meu Deus, todo Pokémon quer batalhar. Meu Deus, saiam da minha vida. Parem de me abafar. Artun. Esse Artun também parece um Pokémon meio lendário, tá ligado? Sei lá. Corsola. Ele é Kid. Bota de coisa. Nossa, esse Pokémon, eu lembro que ele engoliu o James, né, velho? No Pokémon, no desenho. Ele engoliu o James no desenho. Era... Ah, mano, veio um Scissor gigante agora. Agora vem um Scissor gigante. Eu vou ter que pegar ele, mano. Ele é gigante, velho. Ai, que ódio da minha vida. Ah, mano. Não dá nada não, velho. Mais coisa. Pokébola. Nossa, mano. Um Golurk. Não tem, eu não quero esse tema aí, não. Outro tema, esse daqui eu quero. Vai, vamos ver aqui, velho. Dragon Plus. Já tem um Dragon Plus. Não, Dark.
Depois eu vou testar todos esses temas aí, mano. Quero ver o que cada um, cada TM faz, mano. Na moral, velho. Quero ver o que cada TM vai fazer, mano. Edmonton. Cabeça de um Creeper. Nossa. Opa, boa. Boa. Boa, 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 boa. Linda, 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 na verdade. Boa. Caraca, velho. Vai, vai. Fala que vai vir coisa boa. Vai. Por que não veio nada, velho? Opa, e aí, Suicune? E aí, Suicune, bora morrer? Bora morrer, Suicune? Boa. Vamos morrer também, Hitmonchan? Boa. Boa. Opa, Hurricane. Isso, isso. É disso que o Brasil gosta. É disso que o Brasil gosta. Boa, Hurricane, mano. Hurricane é muito bom, cara. Olha o caso, mano. Sai, caso. Sai, caso. Que beleza. Magnemite. Um Kabuto, parece uma baratinha. Hitmonchan. Um Noteblock. Um que lava. Um poço, vai. Esse é o poço. Esse é o poço. Opa! Cheio de Master Ball. Cheio de Master Ball. Falei que não dava nada pra nós. Falei que não dava nada pra nós. Nossa, 25 Master Ball, galera. Tá bom pra vocês? Vocês querem mais? Tá bom pra vocês? Ou vocês querem mais Master Ball? Nossa, 20 fucking 5 Master Balls. Meu Deus. Foi mal, viu, galera? Então, mano. Nossa, desculpa, mano. Tô sem Master Ball. Tô sem. Sem Master Ball. Sem Master Ball, viu? Sem. Nossa, velho. Nossa, que lindo, velho. Que lindo que foi isso agora, mano. Butterfree. E acabou. Nossa, galera. Mano do céu, velho. Nossa, conseguimos coisas muito boas. Master Ball. Um Scizor. Aquele outro Pokémon que eu peguei que eu não lembro qual que foi que eu peguei. Nossa, a gente pegou muito Pokémon da hora, velho. E conseguimos 20 fucking 5 Master Balls, velho. Meu Deus. E agora eu vou deixar o Ho-Ho level 100, né, velho? Óbvio. 98. 99. Sky Attack. Ele é muito bom esse ataque, velho. Sério. Eu vou trocar no Sunny Day, velho. Nada não, velho. 100, beleza, ótimo. Ótimo. Minha equipe inteira tá level 100. Eu tô muito OP. Meu Deus do céu. Tá. Deixa eu deixar aqui dentro esses temas aqui. Depois eu vou testá-los, esses temas aqui, mais por fora, né? Mas bom, galerinha, esse daí foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Conseguimos muitas coisas boazinhas aqui pra nossa equipe, né, velho? Ó, temos dois Scizor, um Alakazam aqui, mano. Nossa, temos coisas muito da hora, velho. Nossa senhora, boa, velho, boa. Então, eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, você já sabe, você deixa aquele like por aqui embaixo, que é muito importante o vídeo. E para o canal, não esquece de se inscrever no canal, clicar no botão de inscrever-se aí embaixo também. E de me seguir no Twitter, no Instagram e no Snapchat, beleza? Então é isso aí, galera. Eu vou ficando com o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo pra vocês, um abraço e tchau.